Agora não, devagarzinho, lentamente traz ele aqui. Sem puxar. Devagarzinho. Puta que pariu! Pegou? Pegou? Pegou, dura segurar, que é muito forte. Chumbo, cuidado com a mão aí. 26 de outubro de 2025, final de temporada, Rio Ivaí, Operação Chumbinho Pesca. Acabamos de capturar esse jauzão aqui. Não dá pra erguer. Dá pra erguer o bicho, tão pesado que é. E vamos fazer a soltura, já fizemos a medição. Obrigado, Chumbinho. Valeu, Pedrão. Obrigado, meu amor, tá sempre me acompanhando. E vamos soltar esse bicho. Solta pra vida. Esse é centenário, hein? Aí, ó. O vozão aí do Ivaí, hein? Vai pra vida. Solta o bicho, Pedrão. Aí, ó. Vai embora, solta lá, Pedrão. Porra, meu Deus.